Bom dia. Começando então o primeiro dia da programação da POC Expo 2022, que está completando 20 anos nesse ano, assumindo o Brasil que está aqui fazendo uma cobertura especial e tem a honra de receber uma empresa de laboratório veterinário internacional que desenvolve, fabrica e comercializa produtos inovadores para a saúde e produção animal há 35 anos. No Brasil, está presente há 20 anos, com sede em Chapecó, Santa Catarina, e filial em Vinhedo, São Paulo. E atuação também em todo o território nacional. E a empresa que nós estamos recebendo aqui hoje, na figura do gerente de suínos, é o Lucas Piroca. Boa tarde, Boa Lucas. tarde, E Cândida. também a coordenadora de território, Thaisa Barbosa, da Vetanco. Tudo bem, Cândida? Tudo bom? Gente, eu vou começar aqui agora por você, viu, Lucas? Lucas, neste ano a POC Expo completa 20 anos e, recentemente, a Vetanco comemorou aí o seu 21º aniversário. Eu gostaria que você comentasse brevemente sobre essa trajetória de 21 anos da Vetanco no Brasil e quais são os pilares da família Vetanco. Perfeito, Cândida. Bom dia a todos. Os pilares da família Vetanco, acredito que sejam vários, mas uma base seria a cooperação e acompanhamento próximo aos nossos parceiros. Foi assim que a Vetanco chegou há 21 anos atrás, na figura de vários colegas, alguns que seguem, outros que já se aposentaram, né? E começamos em São Paulo, mas por entender que o Sul era a base produtiva da avicultura e também suinocultura, a Vetanco acabou se consolidando em Chapecó. E em Chapecó estamos já há 21 anos, a unidade de suínos chegando um pouquinho depois, há 15 anos aproximadamente, e eu na empresa há 10. De 10 anos para cá, a unidade de suínos cresceu muito, felizmente. Quando eu cheguei, representava cerca de 10% do faturamento. Hoje já somos metade, 50% do faturamento, e sempre seguindo o alicerce principal, um dos pilares, que é a conexão, que é a cooperação e que é esse relacionamento próximo com os nossos parceiros para o uso correto dos nossos produtos. Lucas, falando então dos produtos, a Vetanco, como eu comentei anteriormente, né, que é um laboratório internacional que desenvolve, fabrica e comercializa produtos inovadores para a saúde e produção animal, hoje está presente em mais de 40 países. Como que a Vetanco atua para fortalecer a parceria entre a empresa e os produtores? A Vetanco há 35 anos vem desenvolvendo produtos, no início mais antimicrobianos e ao longo do tempo se adaptando às exigências e demandas do mercado. Alguns deles saíram da linha, outros ficaram, como é o caso do Bromezol. E desde o início a Vetanco investe boa parte do seu faturamento na criação de novos produtos, atualizações de registros, experimentos e avaliações a campo, que são a realidade nua e crua e realmente podem garantir para os nossos clientes o resultado do produto. E é isso que a gente vem fazendo, ano após ano, garantindo, inclusive, o que é o nosso slogan: produtos seguros para alimentos seguros. Agora eu passo a palavra para a Thaisa. Thaisa, o tema central debatido pela cadeia produtiva animal nos últimos anos foi o uso prudente de antimicrobianos. E pensando no conceito de One Health do planeta, a Vetanco lançou o Prevention Program. E aí eu gostaria que você comentasse sobre o programa para quem nos acompanha e quais são os principais objetivos. Os antimicrobianos, eles vêm sendo usados de forma exacerbada na suinocultura. De acordo com o OMS, 80% de todos os medicamentos usados de relevância para a saúde humana hoje vêm sendo utilizados na saúde animal como promotores de crescimento. Com isso, nós trouxemos um programa que tem uma visão holística de todo o ciclo de produção. O Prevention Program é um portfólio de soluções e serviços pensando no ciclo de produção de fase a fase, como a gente chama de ponta a ponta, da reprodução ao abate. O conceito do Prevention Program é dar um suporte aos profissionais que trabalham na suinocultura, focados tanto na saúde quanto na produção, e reduzir as perdas inerentes ao processo exatamente da redução dos antimicrobianos.
Ai, que legal, gente. Está sendo uma honra conversar com vocês aqui sobre esse programa, o Prevention, né, que também está aqui na edição da Suíno Brasil, né? Agora, voltando para você, Lucas, a Vetanco é uma empresa que caminha junto com a ciência, né? E neste ano, aqui da redação da Suíno Brasil, a gente pôde acompanhar algumas ações da Vetanco, como publicações de trabalho científico, além do treinamento de equipes. E aí eu gostaria que você comentasse sobre essas ações inovadoras e a gestão de pessoas realizada pela Vetanco. Perfeito. Acreditamos muito na criação de valor e na geração de valor, especialmente na suinocultura, através do contato e do profissionalismo nas relações comerciais. Ah, sem dúvida, a empresa ela é feita por pessoas e são as pessoas que geram o valor para a empresa. E nós, como Vetanco, sabemos dessa importância, sabemos da relevância disso. Esperamos cada vez mais poder agregar a suinocultura através das pessoas que estão conosco. Através de um bom ambiente de trabalho, através dos melhores produtos, através das orientações corretas para o uso, criando um ambiente positivo, não só dentro da empresa, como ao redor da mesma também. Ah, que legal. E agora, para a gente já encerrar, você tinha que falar, gente. A Vetanco, eu vou passar a palavra para a Thais. Thais, a Vetanco é uma empresa que está muito presente na mídia e várias ações foram realizadas este ano. E aí eu gostaria que você comentasse um pouco sobre essas ações dentro e fora da Vetanco. Esse ano nós trabalhamos fortemente com alguns pilares. Um dos nossos trabalhos muito focados foi o Vetanco Service. Ele está alinhado ao Prevention Program. E o Vetanco Service tem um foco de trabalho em granjas de alta performance. Então nós trabalhamos muito fortemente pensando na alta performance do sistema de produção. Trabalhamos também com o controle de micotoxinas, que foi um dos principais desafios do ano. Então, a gente vem acompanhando isso de uma forma bem presencial, com muitas análises dos sistemas de produção, não só das matérias-primas. Trabalhamos também com o estímulo no consumo da carne suína e fizemos ações tanto internamente, da equipe de suínos, da Vetanco Brasil, quanto também com alguns parceiros, familiares, pessoas que não são diretamente ligadas também à cadeia suinícola. E fizemos esse ano a primeira edição do Exponential Meeting, que é um evento da Vetanco voltado para o mercado de aves e suínos. E em 2023 teremos a segunda edição do evento. Ai, que legal. Então, 2023, eu estarei aqui na redação da Suíno Brasil aguardando aí mais novidades da Vetanco. Com certeza. Pessoal, foi um prazer receber vocês aqui. E a gente continua aqui com a PorcExpo 2022. Até, pessoal. Mais.